neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Somente crer, tudo é possível, somente crer, somente crer, somente estamos vivendo na era em que será a sua vinda. Ela deve se identificar nele. A festa das trombetas. E falou o Senhor a Moisés: fala aos filhos de Israel, dizendo: no mês sétimo, ao primeiro do mês, tereis descanso, memória, jubilação, santa convocação. Aquele dia no Calvário, irmã Alessandra cantando em momentos no tabernáculo da fé. De cruz morreu Jesus, Filho de Deus. Grande amor ao homem ofertou. Quis salvar para sempre o pecador, dando vida, paz, perdão, liberdade para viver. Lá no Calvário se abriu um caminho que levou novamente o homem à presença de Deus. Dia glorioso que nos trouxe redenção e mostrou o grande amor do Senhor. Muito fez por mim Jesus naquela rude cruz. Deu sua vida e pude reviver. Agora quero trabalhar, glorificar esse Deus tão grandioso que um dia me salvou. Quero pra sempre ser meu Deus testemunha desse amor, palavra que dá vida e um caminho me abriu, caminho de vitória que me leva sempre a estar na presença gloriosa do Senhor. Quero pra sempre ser meu Deus testemunha desse amor, palavra que dá vida e um caminho me abriu, caminho de vitória que me leva sempre a estar na presença gloriosa do Senhor.
Estamos vivendo na era que será a sua vinda. Ela deve se identificar nele. Ouvintes, nós temos duas perguntas com duas respostas. Nesta declaração do profeta de Deus para esta era, na mensagem à Festa das Trombetas, estamos vivendo na era que será a sua vinda. A vinda de quem? Ela deve se identificar nele. Ela, quem? Todos que têm as Escrituras sabem que, quando se fala da sua vinda, é a vinda do Senhor Jesus Cristo. E quando se fala ela deve se identificar nele, sabe-se que é a noiva. A noiva de Jesus Cristo revela a identidade do Senhor Jesus Cristo. A identidade, neste caso, ela é composta. Composta das sete virtudes do Cordeiro: fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade e amor fraternal. São Pedro disse que quem não tem estas coisas é cego, não vendo nada ao longe. Revelar a identidade é revelar o que a pessoa é. E o Senhor Jesus Cristo é isto, é o varão perfeito. Agora, quem somos nós para sermos varões perfeitos? Revelarmos na íntegra as virtudes do varão perfeito. Isso não compete a nós. Isso é ele próprio que o faz. E considerando as sete eras da igreja, o profeta nos mostra, através da história, que cada era expressou uma virtude. A era de Éfeso foi a fé, o fundamento. A era depois de Éfeso, qual que é? É Esmirna. Esmirna. Ela expressou virtude. A era de Martim expressou, que é a era de Pérgamo, expressou conhecimento. A era de Tiatira, que foi Columbo, mensageiro, expressou temperança, a igreja expressando o caráter de Jesus. E na era de Lutero, Sardes, ela expressou paciência. Na era de Filadélfia, que foi com João Wesley, expressou piedade. Agora, na era de Laodiceia, que é amor fraternal, com o mensageiro Elias, o espírito de Elias, na sua quarta manifestação, através do irmão William Marion Brenner, então ela expressou o amor fraternal.
implica exatamente nisto. A verdadeira noiva. Agora vamos ver, noiva. Noiva potencialmente é a esposa. Revela o caráter do marido. Pelo tipo de mulher que o homem escolhe, você conhece logo o seu caráter. A mulher é a expressão do caráter do seu marido. É duro isso, mas é a verdade. Não importa o quanto isso me ofenda, diz o profeta desta era. Ele diz, porquanto eu mesmo estou todo enredado, mas eu tenho que vos falar a verdade. Quando você vê essa mulher semi-vestida aí na rua, ela está expressando o caráter do seu marido. E a mulher, por sua vez, representa a igreja. A igreja. Ela está expressando também o estado da igreja. Nua, cega, nua, não vê que está nua. Apocalipse 3. O homem, por sua vez, significa a palavra. E ela está expressando exatamente o tipo deste evangelho comercial, este evangelho carismático, este evangelho moderno, este evangelho da música gospel, do rock. A igreja está expressando, a mulher expressa, revela a identidade da igreja, mostra o que a igreja é, mostra o que o homem é. A mulher está no estado que está por causa do homem. Quando Débora foi juíza, governando sobre os homens lá em Israel, é porque Israel havia caído demais, não tinha homem para estar naquele lugar, a ponto de ser governado por uma mulher. Nessa ocasião foi Débora, que quer dizer abelha, que foi ainda expressando a graça de Deus. Em outra ocasião, desceu tanto que foi Jezabel que estava governando Israel, governando os homens de Josué, os homens de Moisés. Bem entendido, entre aspas. Porque os homens de Moisés foram Caleb e Josué. Então a noiva potencialmente é a esposa. Você vê na Bíblia Sagrada que quando José estava naquele dilema como um justo, o justo faz tudo para não difamar, mesmo tendo razão. Sabe, José tinha todo o direito e até dever de levar a Maria no templo e ela ser repudiada e apedrejada, porque ela apareceu grávida antes que ele a tomasse. Ele tinha direito por lei e dever pela lei de Moisés de fazer isto. Não era só direito. Mas ele infringiu a lei, sendo considerado assim como justo diante dos olhos de Deus, não levando a mulher, e tentou ocultar o máximo que ele pôde, e ele estava morrendo, como sua vida não foi muito longa depois disso. Ele estava morrendo por um espírito de justiça. Ele não queria infamá-la. Com que cara fica essa gente que vive só difamando diante de Deus? Então,
o anjo do Senhor veio a ele em sonho, e até então, veja, uma maneira secundária de Deus falar com o homem, sonho. A primeira, a maneira primária é a palavra. Sonho é secundário, é a maneira secundária. E ele não tinha aquilo escrito na sua Bíblia ali. Ele tinha sim: uma virgem conceberá e dará à luz um filho. Agora, quando é que ele pensou que havia desposado a virgem que conceberia e daria à luz o filho, o Salvador? Nunca. E Deus não veio pedir licença para ele, não. Primeiro, Deus não avisou a ele primeiro: nós queremos assim, queremos satisfação de tudo. O marido tem que avisar tudo para a mulher, pedir e ver se ela está de acordo. Porque senão é um inferno. Agora, Deus não fez isso. E quando ele estava sem dormir, esgotado, estressado, estava sofrendo uma depressão terrível, porque ele havia dado a palavra e ela potencialmente era sua esposa, potencialmente pela palavra. Ele ainda não a havia tomado como esposa, como mulher, mas eles estavam casados pela palavra. É assim com Cristo e a igreja. Então o anjo disse: não temas receber Maria, tua mulher, porque o que está nela gerado é do Espírito Santo. Aí a sua mente, naturalmente, varreu as Escrituras, foi lá em Isaías. Meu Deus, quando ele acordou daquele sonho: meu Deus, eu sou o marido da virgem que concebeu. Quantas vezes ele havia lido e ouvido aquilo na sinagoga? Veja só que coisa tremenda. Agora, para ser esposa, tem que ter sido noiva. A noiva está comprometida pela palavra. Ela é potencialmente a esposa. E ela identifica. O profeta está dizendo aqui: qualquer mulher deve se identificar com seu marido. Os dois são um. Um expressa a vontade do outro. Um expressa o caráter do outro. Como diz, foi com esta mulher que aquele homem se casou? Foi com este homem que aquela moça se casou? A noiva de Cristo deve se identificar nele, pois os dois são um, e ele é a palavra. Me permitam, por favor, isso não leva a nenhuma ofensa. Ele é a palavra, não a denominação, não o credo. A palavra. Nós teremos que ter filhos da luz, e a luz é a palavra que é feita luz para esta era. Nós estamos vivendo a era da vinda. Da vinda de quem? De Jesus. Nós somos ela que deve se identificar nele. Como é que nós conhecemos a luz? A não ser que ela venha a palavra. Tudo que pode determinar o nosso destino eterno
está contido na palavra. Você quer saber melhor na Bíblia Sagrada, que é a palavra de Deus? A palavra é o Senhor Jesus Cristo. E ele está exatamente impresso aí neste papel. A palavra feita carne é a luz da era, quando você pode vê-la. Assim diz a Bíblia. Jesus era a luz do mundo, pessoalmente. Eu sou a luz do mundo. Mas quem o viu como luz? Basta você responder isto. Quem viu a Jesus como luz quando ele estava andando aqui na terra? Ele era um homem como eu, como você. Ele se cansava, ele tinha sentimentos, ele chorava, ele suava, sujava os pés, ele tinha que bater na porta para poder entrar. Mas alguém pôde vê-lo como a luz, como a palavra revelada. A samaritana diz: vejo que és profeta. E ela creu em Jesus como Messias. Maria Madalena viu a luz. Quando ela viu a luz, ela estava em qual igreja? Em qual catedral? Ela estava cantando em qual coral? Com órgão de tuba, etc, etc. Maria Madalena estava num templo, sim, jogada no chão, com seus algozes, cada um deles, com a pedra na mão para jogar nela. Aquele foi o templo dela. Encontrar o Senhor Jesus, a luz. Que sermão tremendo quando ele disse: aquele que estiver sem pecado, atire a primeira pedra. E não pregou mais nada. Quantas palavras nós já dissemos nessa programação aqui hoje. Isso mexe com você? Ali estava. Quem estiver sem pecado, atire a primeira pedra. Que templo, que altar. Lá estava o altar dela. Logo quando ele abriu a boca novamente, ele disse: onde estão eles? Vai-te e não peques mais. Ele não deu um mandamento para ela, ele falou a palavra falada. Aquilo lá queria dizer: ela nunca mais pecaria. Em nome de Jesus Cristo, ele tem falado a palavra para você. Por isso você tem falado a palavra para ele. Ele é o noivo, você é a noiva, em nome de Jesus Cristo. Amém.